Pois é, pelo menos os parasitas canadenses são criativos. O Canadá aprovou leis sobre astronautas canadenses na Lua. Você sabe quantos astronautas canadenses já estiveram na Lua? Pois é. Essa notícia foi sugerida por Tuba Hoffberg. Obrigado aí a quem sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Ah, e se quiser também aproveitar e ajudar a pagar um cafezinho para mim, tem um botãozinho valeu aí embaixo. Eu agradeço da mesma forma. Pois bem, olha que coisa, né? Os, o Canadá aprovou uma lei que prevê punição para astronautas na Lua. Na verdade, é aquele tipo de lei de, de vigência de leis no espaço. né escola de é direito, a gente, a gente aprende esse tipo de coisa: a vigência das leis no espaço, no tempo, não sei o que lá. E basicamente o que eles disseram é que um astronauta de nacionalidade canadense. Que cometa um crime na Lua ele vai ser punido pelas leis canadenses. Olha que coisa! O pessoal é prevenido, né? Impressionante. Então, o Canadá nunca botou astronauta nenhum na Lua. Aliás, foram pouquíssimas pessoas, pouquíssimos humanos que pisaram na Lua. Até onde eu sei, nenhum crime sequer foi cometido na Lua ainda. E no entanto, o parasita canadense já tá pensando na possibilidade do Canadá fazer uma. Colônia lunar e o pessoal canadense lá cometer crime na lua e daí vai ter que fazer a lei, vai seguir a lei canadense. Eu vou te falar um negócio. E olha só, não é a primeira vez que esse pessoal do Canadá fica criativo, não, hein? Eu já fiz um vídeo aqui no canal falando sobre a, as leis dele para seres. É, é, ciborgues, né? Para é, pessoas, metade humanas, metade robôs e com alterações genéticas significativas. Já tem lei para tudo isso lá no Canadá. Quantos canadenses têm implante cibernético de, de, de mudança genética, não sei o que lá, de, de evolução genética? Nenhum. Mas beleza, já fizeram a lei, já tá lá, né? É. Olha só, esse tipo de coisa seria só engraçado, porque é o tipo da coisa que parece totalmente inútil. Na prática, você nem sabe como é que vai ser a relação humana lá na Lua. Será que a gente vai, um dia, de fato, morar a gente na Lua? Eu não sei. Me parece muito mais viável, a gente já está desenvolvendo robôs aqui, me parece muito mais viável que a experiência nossa em outros planetas, na Lua, no cinturão de asteroides, em Marte, coisa e tal, na verdade, sejam civilizações... Feitas por robôs teleguiados aqui da Terra, né, em que você vai só acompanhar o que está acontecendo lá à distância. Né? Não sei. Me parece muito mais viável do que conseguir colocar oxigênio, água suficiente para você ter é, vida humana nesses lugares. Né? Ou seja, gente, os caras não têm nem ideia de como que isso vai acontecer. E o mesmo vale para essas mutações genéticas também, para seres de, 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 transhumanistas e coisa e tal ninguém sabe exatamente como isso vai acontecer e o parasita já está lá criando lei, né? Já está sendo criativo lá, metendo a caneta no papel lá sem nem saber nada do que ele tá falando, mas já tá escrevendo lá, né? Pois é, isso seria só engraçado se não fosse um detalhe. Isso revela um problema sério do juspositivismo e do Estado democrático de direito moderno. O que, que é esse problema? O problema é o seguinte: o deputado ou o congressista ele é eleito para fazer leis, só que é, Ninguém quer mais leis, a gente já tem lei pra caramba, já tá, já tá na hora de acabar com as leis, né? A lei não, não precisa mais pra nada. E, no entanto, o parasita, quando toma posse do cargo, o que ele pensa? Eu tenho que fazer mais leis para justificar o fato do meu eleitor ter votado em mim e eu conseguir me reeleger mais adiante. Então os caras começam a criar um monte de lei e coisa e tal. Na verdade, no final das contas, esse tipo de lei aqui, a lei para astronauta brasileiro na Lua, ótimo, beleza, porque é o tipo da lei que não serve pra porcaria nenhuma, não vai fazer diferença nenhuma. Muito pior é como os deputados brasileiros, que aí querem arrumar coisa aqui no Brasil mesmo, começa a inventar lei maluca, que realmente tem aplicação aqui na Terra, e aí só fica infernizando a vida de todo mundo. Esse é um grande problema do Estado Democrático de Direito. Todo deputado eleito quer produzir lei. E produzir lei é um negócio que é complicado, porque a lei ela tem um custo para a sociedade. Toda lei tem um custo para a sociedade. Toda lei inclui um custo. Alguém vai ter que pagar por essa lei. Alguém vai ser limitado, vai ter sua liberdade limitada. E, no entanto, os deputados se sentem no interesse para poder se reeleger de ficar criando lei, criando lei, criando lei, criando lei. De novo, mesmo caso, eu falo sempre aqui da alergia aqui do Rio. Eu acho ótimo quando a Alerj faz projeto para dar medalha para não sei quem para mudar o nome da rua que é o tipo do projeto que beleza é, é, não serve para nada não serve para nada mas esse é o melhor tipo de projeto que a LERD faz é o projeto que não serve para nada porque o projeto que serve para alguma coisa na visão deles que tenta consertar alguma coisa sempre no final das contas acaba incluindo mais um peso na sociedade mais um custo para um monte de gente sendo que na verdade nunca funciona nunca resolve nada né lei não resolve Porcaria nenhuma, em lugar nenhum. Então, no final das contas, é, a jurisdição foi apresentada lá a Lunar Gateway, é, um projeto de execução orçamentária, 443 páginas. Olha só que coisa bacana, viu? Já criaram todo um custo, porque tá previsto uma viagem que não sei o que é lá, que pode ter um astronauta canadense na Artemis 2. A pessoa nem sabe se isso vai acontecer, se vai ter isso, não vai ter isso. E se tiver isso, a chance de ter um crime que desse cara. o oh, cara, ele tá sozinho lá na Lua, vai fazer o quê? Vai cometer crime onde? Será que o canadense vai resolver matar o americano que vai estar com ele lá na Artemis? Que tipo da coisa. Enfim, esse é o ponto. Os, os parasitas deputados se sentem instigados a criar mais leis. E aí a gente acaba nesse inferno burocrático que a gente tem hoje. No Brasil são criadas 70 leis por minuto. Em cada, se você contar todas as esferas, tá? municipal, estadual e federal, 70 leis por minuto. É impossível alguma pessoa saber se ela está cometendo algum crime ou não. É muita lei, é muita coisa ao mesmo tempo, sendo criada o tempo todo. Nem, nem o melhor advogado do mundo consegue se manter atualizado com todas as leis de todos os municípios brasileiros, de todos os estados brasileiros, esse tipo de coisa. É uma coisa insana e pior, você sabe, pela, pela definição legal, você não pode usar como justificativa o fato de você não conhecer a lei para não cumpri-la. Então, ou seja, se você desobedecer uma lei, mesmo que seja uma lei que foi, acabou de ser produzida agora há um minuto, que você não teve nem tempo de ler ela ainda, você já está cometendo crime, já está sendo contra a lei, já vai, já vai sofrer os efeitos dessa lei, já pode ser condenado por ela, a indenização, alguma pena, né? Enfim, é o que eu falo, não dá certo esse troço. a de lei positivada falhou, deu errado, tem que acabar com isso. Não faz sentido, né? Ou então, de forma alternativa, já que o pessoal não quer parar com isso, o que eu sugiro é o seguinte, aqui no Brasil agora, que a Câmara dos Deputados se foque em criar leis para os brasileiros em Júpiter. Isso, faz todo um código penal jupiteriano brasileiro para dizer quando que vai ser um crime um brasileiro em Júpiter e não sei o que lá e coisa e tal. Porque no final das contas é melhor lei idiota que não vai servir para nada e não vai ser aplicada a nada, do que a lei idiota que vai acabar limitando a liberdade das pessoas aqui na Terra. Por favor, façam lei sobre Júpiter! Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.